Oi, pessoal! Hoje a gente tá indo pro Bosque Maia, né, Miguel? Brincar um pouquinho. A outra ali, ó, não deixa eu pintar o cabelo dela. Aí eu vou tentar pintar no carro depois. Chegamos, Bosque Maia!
quer subir? Você não tem nem tamanho. Vem, Maite, Maite, vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem, papai, pega, vem. Legal. Tá. Eles brincaram? Vamos, Maite, vamos.
guardando a batata da princesa. Olha ali. Né? Olha. Maite? É. Ai, Fala, Maite. quero minha batata, papai. Ela fica toda ansiosa. E o Miguel dormiu, Minha batatinha, papai. cansado. Porque eu tenho alergia, não posso comer muita coisa, mas batata eu posso. Pessoal, chegamos em casa. As crianças estão aqui, ó, todo vapor, já dormiram no carro. E agora eu vou colocar o tapete aqui para eles terminar de brincar e ter uma noite de descanso bom. E finalmente a gente conseguir dormir, porque ultimamente tá difícil, porque eles acordam de madrugada direto, principalmente a Maitê. Se você ficou com a gente até aqui, não esquece de deixar seu like, curtir o vídeo se você gostou. E se você ainda não é nosso seguidor, não esquece de nos seguir, ativa o sininho das notificações e que Deus abençoe a todos. Agora eu vou montar o tapete aqui pra eles. Tchau! Fui! Se não atender também deve ter ido pra isso. É só amanhã.